item 30, processo, ou desculpa, item 32, é 30 mesmo, né? Item 30, é. Tem 30 processos, 48.500, 61.74, 2013, 2, 61.76, 2013, 93, 61.83, 2013, 95. Anuência transferência de controle societário das empresas Pirapetinga Hidrelétrica Limitada, Rodeio Bonito Hidrelétrica Limitada e Ibituruna Hidrelétrica Limitada, detido por Velcan Energy S.A. para Velcan Energy Luxemburgo. S.A. Diretor relator, Dr. José Girosa. A empresa Rodeio Bonita Hidrelétrica foi autorizada a atuar como produtora independente de energia mediante a implantação e exploração da PCH Rodeio Bonito de 14 megawatts, potência instalada no Rio Irani, entre os municípios de Arvoredo e Chapecó, no estado de Santa Catarina. A empresa Ibituruna Hidrelétrica foi autorizada a atuar como produtora independente de energia mediante a implantação e exploração da PCH Ibituruna, com 30 MW de potência instalada no Rio Grande, nos municípios de Bom Sucesso e Ibituruna, no estado de Minas Gerais. A empresa Pirapitinga Hidrelétrica foi autorizada a atuar como produtora independente de energia mediante a implantação e exploração da PCH Pirapitinga, com 30 MW de potência instalada no Rio Grande, também nos municípios de Bom Sucesso e Ibituruna, Minas Gerais. Os interessados solicitaram anuência à transferência de controle societário detido pela Velcan Energy para a Velcan Energy Luxemburgo, empresa com sede em Luxemburgo. A SFF verificou a adimplência notarial dos interessados no sistema de informações da ANEEL, bem como o andamento dos empreendimentos delegados. A SFF também analisou o pedido de transferência societária, concluindo não haver óbice para anuência. A Procuradoria da ANEEL conheceu e vistou a proposta de resolução autorizativa. Em sorteio realizado em 10 de fevereiro, fui designado relator do processo. É o relatório. Procuradoria. Trata-se de pedido de transferência de controle societário. Fundamento legal, artigo 27 da Lei 8.987, combinado com o artigo 4º, inciso 11, do Decreto 2335. A Procuradoria examinou a minuta de resolução autorizativa sobre aspectos de legalidade, entende que a matéria está em condição de ser deliberada. Verifica-se dos autos que os interessados forneceram os documentos referentes à regularidade jurídica, financeira e fiscal da Velcan Energy Luxemburg, S.A. para transferência de controle, atendendo assim às exigências legais referentes ao assunto. Não há registro de inadimplências com relação às obrigações setoriais ou processo punitivo abertos. Porém, as PCHs Ibituruna e Pirapitinga encontram-se com atraso nas obras de implementação, o que gera obrigação de aporte e garantia de fiel cumprimento. Assim, considerando que a Velcan Energy Luxemburgo detém idoneidade financeira, apresenta regularidade jurídica e fiscal, não existem óbices para anuir as operações de transferência do controle societário solicitado. Pelo exposto e considerando do que consta dos processos, voto pela emissão da resolução autorizativa na forma de minuto anexo para anuir a transferência de controle societário das empresas Pirapitinga Hidrelétrica, Rodeio Bonito Hidrelétrica e Ibituruna Hidrelétrica, todas detidas pela Velcan Energy para a Velcan Energy Luxemburgo S.A. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução autorizativa para anuir a transferência do controle societário das empresas Pirapetinga Hidrelétrica Limitada, Rodeio Bonito Hidrelétrica Limitada e Bipiruna Hidrelétrica Limitada, detido por Velcan Energy S.A. para Velcan Energy Luxemburgo S.A. Nossa.